E daí, tudo bem? Olha, o Encontro Nacional da Fé, Federação de Empreendedores Adventistas do Brasil, é uma realidade. Vai acontecer agora em setembro, de 7 a 10, no Rio de Janeiro. E os convidados, os grandes convidados do encontro, as atrações também do encontro, estão confirmando a presença. Um deles é o grupo, é o quarteto famoso, querido, Quarteto Arautos do Rei. E eles têm um convite para você. Pode ter certeza que é do fundo do coração. Não voltaremos, aqui chegamos pela fé. Chegamos pela fé. Olá, queridos amigos do Fé em Ação, nós temos um recado muito importante para passar para vocês. Nos dias 7 a 10 de setembro deste ano, Quarteto Arautos do Rei, pastor Jader Santos e também o pastor Luiz Gonçalves, nós teremos o grande privilégio de participar desse encontro que vai ser inesquecível, o Encontro de Empreendedores Adventistas. E vai acontecer, é claro, na cidade maravilhosa do Rio de Janeiro. Anote na sua agenda aí, dia 7 a 10 de setembro, muita música, louvor e, é claro, inspiração e a palavra de Deus. Um grande abraço e até mais. Você viu? Passar 3, 4 dias com os Arautos do Rei no Rio de Janeiro, de 7 a 10 de setembro, no Encontro Nacional da Fé, é um grande privilégio. E muito obrigado, Maestro Jader, por ter aceito o convite para todos os cantores, pastores também, né, do Arautos. Então é só você fazer a sua inscrição. Eu sei que muitos já fizeram, mas se você está sabendo agora desse convite, anote aí, feadventistas.com.br. Aí você encontra todas as informações, feadventistas.com.br. Fique com a gente. Flávia, é com você.